sei que
Thank you.
aqui e eu joguei lá. Eu quero um vídeo aí. Deixa eu dar uma olhada. Vamos parar o relógio aqui. Fazer passar os que eu vou fazer. Esse é o desafio. Para que eu vou fazer. Para que eu vou fazer.
a partir do seu trabalho. Espero que você esteja fazendo.